Estamos habituados a ver a medalha de ouro entregue a atletas, lutadores, esportistas em geral, mas hoje a distinção para um tipo a campeã. A campeã é a Cajada Sintra. Diz que terá sido criada pelo rei João da Assunção no convento da Penha Longa, no longínquo século XIII. Frei João aproveitou a abundância do gado na região para dar uso a muito queijo fresco que sobrava, embora não só evitou o desperdício, como transformou no mico da doçaria portuguesa. Na altura ainda não conhecíamos o açúcar nem a canela da Europa, mas ao longo dos séculos os fascículos das Neves, Maria Sapa ou Constança Gomes, a periquita, transformaram a receita original num doce que hoje conhecemos. A medalha de ouro da exposição regional é dela, o direito, e recorda-nos que em tempos era tão preciosa que os camponeses a usavam para pagar os senhorios a renda das terras que cultivavam.